That's some, but that's not a, alguns, a lot. Mas não é muito. Consultou o peixe no sonar e agora é a hora da pesca. Olha que lugar. Yeah, there's a lot. Pegando a isquinha, vai iscar a isquinha. Croaker. Chama croaker. Acho que parece que é corvina. Parece uma corvininha, é. Parece um papaterra. Diz ele que chama croaker. Croaker, alguma coisa assim. É um papaterra. É grande, pô. A isca, cara. É um papaterra. É. Corvininha. Peguei. Ô, Rafael. Não peguei, não. Escapou, Rafael? Escapou. O americano jogou a equipa do chefe. Agora é só aguardar. Guys, listen. You guys have to stay up. Because you're not going to get the hook setting in. Ok. Mano. Tell him tap, tap, tap. It's just the fish doing this. Ok. Ele falou assim. O peixe, ele vai trabalhar assim. Ele vai ficar nadando. Caraca, velho, que puxada, viado. Nossa. Dá pra saber quando é isca e quando não é. Que, oh my god! Holy shit! It's you, son! O americano é malucão, velho. Tentando filmar o Rafael e pedindo pra me enrolar. Escapou, velho. Escapou, velho. Tá ok, velho. Oh my gosh! Rafael, ele pediu pra me enrolar e eu tentando filmar. Oh my god! Caramba! Ele é mano, pesado, né? É roubado? É roubado. Dá um curvina. Curvina? Pegou. Pegou um peixinho bom. Quebrar a varinha. Ah, foi pra estrutura, vai estourar, estourou. Estourou? Lost? Vai estourar, certeza. Estourou. Porra. Mira. que ele acha que é, Rafael? Hã? Que ele acha que é? Roubar? What do you think it was? I saw it. It's a Jack Crevel. Tell him 15 pounds. Oh. Get him out. Small one. That is it. Tell him I said we can't keep a fish on to save his life. Oh, yeah. O que nós tá perdendo de peixe hoje não tá brinquedo não, hein? Mira. Nossa, é mesmo ali, ele. Joga lá. Deixa ele bater também. Não, tell him to go. Just tell him cast. Susto. Yeah? Olha o Jean-Claude Van Damme aí. Oh my god! Saw that, right? Yeah! Oh, right here, Mina! Oh, Mina! See him? School! Down there, school of them, right here! Yeah, see! Pull, real. Enrola, ele falou que enrola rápido. Tell him he's gotta reel it at a fast pace.
Ok. Alá, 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 nossa, oh my gosh! He's not really a fast enough. Back? Fuck this shit, bro. Back the boat. Explain to him to not jig it, just straight retreat. Não giga, só vem reta. Straight retreat. Fucking shit, bro. Véi, se gigar ali um chumbo ali, ia bater e pegar, velho. Porra! Já foi. Ó, ó, ó! Ó, ó, ó! Ó! Pega a câmera, Rafael! Get him out! Get him out! Get him out! I'm gonna spin him up! Esse vai vir, Rafael. É um xarelzão, Rafael. Xarelzão amarelo. Pegou a câmera, Rafael? Só clicar. Xarelzão. Xarelzão amarelo. Bota no 05, Rafael. Tá no 05. Esse vem, papai. Esse vem. Esse vem. Tá aqui, ó. Vamos ver o que que é. É um xarelzão. Oh, nossa, my senhora. God. O tamanho do xarel. Holy crap. Pergunta pra eles se eu posso embarcar esse peixe, Rafael. He can put inside the boat? Yes, yes. Yeah, you can put inside the boat. Holy crap! There we go. There we go. Olha, velho, a força. Olha, velho. Nossa, quebrar a vara, velho. Foi. Strong. Yes. Tell him that the snook we had were 3 times this size. O snook que a gente pegou é 3 vezes esse tamanho. Nossa senhora. Oh, esse xarelzão aqui deve dar uns 3 para 4 quilos, tá, Rafael? We can stay? Nossa. This size? You mean keep? No, these aren't an eaten fish. These are just fun to catch. Filma lá. Tá? Lá dentro, papai. Right here, dude. Yeah! Tell him I call these donkeys. Ele ligou pro. Olha o tamanho, velho! Ei, nossa coisa senhora! Coisa linda, papai! Como saber o peso? Quantos quilos ele what acha que the tem? Size? What's the weight you think five about? 5 pounds. 5 to 6 pounds. Acho que tem mais. Tell him é pesado, hein? 25 pounder, we que faz? Isso aqui vai soltar? Pergunta ele. What we can do? We can stay? You can leave inside or we can put it throw back? They're dog food. Ah, esse não é bom pra... O golfinho come? Yeah, uh-huh. É pra soltar? Yeah, you can release? He can throw the back leg. Yeah. Yeah. Olha lá, ó. Nossa. Ela tá pegando aí, Rafael? Tô pegando, velho. Olha o coisa linda, velho. Que esse... De ponta. Vai. There we go. Thank you. Off the wall, but tonight I'm letting it go.